essa energia, toda essa mística que vem sendo criada, tudo isso que a gente vai empreendendo, vai ter ali fora ao nosso lado, a torcida a nosso favor, todas essas coisas que estão a pró Figueirense, eu tenho certeza que a gente só perderá ponto do nosso lado, se a gente perder para a soberba nossa. A soberba é o primeiro adversário que cada grande atleta tem que enfrentar na vida. Pode ter certeza disso. Eu lembro a todos vocês, olhando nos olhos de cada um, que o nosso time é uma equipe muito humilde, uma equipe que trabalhou pelo grupo, pelo conjunto e pela continuidade do trabalho. Nós esquecemos dessas razões, nós vamos dar o primeiro passo para não conquistar nossos objetivos. Não existe um grande atleta, não existe nada. O grupo é muito forte, o grupo se fortalece a cada instante. Continuemos lutando, carrinho, brigando por cada centímetro, por cada milímetro. Assim a gente vai sair vitorioso dessa partida. Eu acredito em vocês, que vocês vão continuar doando cada sua gota de suor, cada, olha, suando sangue se for preciso pelo Figueirense. E assim a gente vai quebrar tudo lá em cima. Vambora, vamos fazer o nosso melhor, com muita humildade, com muita humildade. Vambora, gente, vambora. Problema, velho. Não vai ser hoje que eles vão acabar com o problema deles, velho. Deixa que eles acabem daqui a duas, três rodadas que eles acabam o problema deles. Não agora. Não no próximo jogo. Tá? Vamos pra cima, velho. Vamos pra cima. Nosso time é bom pra caralho, velho. Bom pra caralho. Bota os caras na roda com responsabilidade. Toca bem a bola, velho. Vambora. Nosso time perdeu a bola. Pau nos caras. Tira a bola. Transição rápida pra defender, pra atacar, velho. Os caras têm que olhar pro campo e ter 20 nossos dentro do campo ali, velho. Tá bom? Sangue nos olhos, rapaziada. Vamos pra cima pra mais uma vitória, velho. Vambora! Vibra, vibra, vibra. Faz valer a pena. Sente o coração pulsar. Tem que dar o friozinho na barriga, caramba. Entra lá como se fosse final, que é a final. Tá ali no mural. Pra quem leu, tá ali no mural. Nós lutamos muito até chegar aqui. Nós ultrapassamos muita barreira. Muitos não acreditavam. Só que nós temos que fazer o serviço pra fazer valer a pena. Não vai adiantar nada nós lutar, nós enfrentar barreira, fazer com que acreditem em nós, 19 mil pessoas aí, se a gente não fizer o serviço. Futebol é resultado. O nosso diferencial aqui é o coletivo. Sempre foi o coletivo, velho. Não vamos deixar cair, velho. É um correndo pelo outro, velho. Não tem outro segredo, não. É um correr pelo outro, velho. Humildade nos trouxe até aqui, a humildade vai levar mais à frente ainda. Se for menos do que fizemos contra o Vitória, não vai dar. Nós temos uma decisão aqui hoje. E depois nós vamos pegar ele. A gente vai escolher como que a gente vai chegar no clima lá. A gente já sabe como é difícil pra caralho jogar lá. Nós vamos dar mais vida pros caras aqui hoje. É o caralho. Mais um grande jogo aqui hoje. E vamos lá buscar os três pontos dessa porra. Vou falar a mesma coisa que eu falei no jogo passado, a mesma coisa continua. Vai ser guerra, por cada centímetro do jogo, a cada dividida. Mano, não interessa. Eu não quero saber quem vem jogar contra nós. Esses caras pra dentro do maçai. Quem é os 90 minutos pressionando esses caras? Esses caras não podem respirar dentro da nossa casa. Eles não podem se sentir confortável aqui dentro, mano. Aqui nós temos que matar. Quem vem aqui dentro nós temos que matar. É vitória, é grande jogo pra nós. Vamos pra cima, pô. Vamos. Zé Mário de novo, pro tiro, tem o Andrew livre lá na direita, lance por cima, buscando o Léo Arthur, Thiago Coelho! Gol!
Que lindo lance do Figueira, Gustavo! Sangue nos olhos, mas diante dessa dificuldade toda, tem vocês. Diante dessa dificuldade toda, tem vocês. E se supera cada jogo. Nos jogos, talvez até faltou um pouco desse negócio de competir. A gente mostrou hoje, quanto, acho que foi o jogo mais difícil que a gente pegou, cara, dentro de casa. A gente mostrou hoje que se a gente competir de igual para igual, não tem time melhor que o nosso na competição. Lembrando, tecnicamente não tem, cara. Agora, nível de competitividade que a gente teve hoje e que a gente vai ter que ter nos outros três jogos, que a gente não conquistou nada ainda, é esse espírito que a gente tem. E o banco mostra que a gente precisa, foi falado lá no jogo do Botafogo, que a gente ia precisar de todo mundo, que era pra todo mundo e tal, porque nem sempre os 11 que vão ser jogando que vão decidir o jogo, como o Gustavo decidiu o jogo pra nós hoje, entendeu? E eu disse lá no jogo do Botafogo, que a gente precisa de todos, não é só os atletas, é o staff, é a diretoria, é a tia da cozinha lá, entendeu? Hoje foi lindo, cara, lindo, torcida, cara, vai todo mundo final de semana lindo, cara, tranquilo dentro de casa, bem com a consciência tranquila, a gente entregou tudo, e mais do que nunca, cara, a gente tem que se fortalecer cada vez mais, porque ainda nós não conquistamos nada. Isso que o Zé falou, todo mundo já tá ciente também pelas palavras, mas eu quero falar pro Bassani. É, porque na hora que ele sentiu ali, pô, deu pra caralho em mim também, velho. É, porque eu sei que quando você luta pra caralho, desculpa os palavreados aí, você vem fazendo, eu falei ali agora pra rádio, você vem fazendo uma bela temporada, mano. E pode ter certeza que, dependendo do resultado, e não sei se foi grave ou não, a gente vai correr pra você, mano. E eu fico emocionado porque só a gente que sabe que tá aqui dentro, a gente trabalha pra caralho, né, velho. Pra acontecer uma coisa dessa. Independente, Bassani, Maurício, os caras do TMI. E eu quero falar que eu tô com você, mano. Não só eu, mas todo mundo tá com você aí. Eu senti, mano. Eu senti a hora que você deu aquela arrancada, caiu ali com a mão no rosto. Pode ter certeza que você vai estar nas minhas orações, mano. Tamo junto. Só eu, ele. Pô, tô com 36, ele 38. Só eu, ele sabe o quanto é difícil, mano. É uma luta diária. Os caras, pô, falam, pô, Caduzão, ou tu vai à noite, vai de manhã lá fazer rolinho. Mas é foda, velho. Os caras, outro dia ele brincou comigo ali, falou que me chamou de cabeça rachada, mas, pô, eu machuquei ali, velho. Machuquei ali dentro, ali, ó, lutando pelo leite com minha filha, entendeu? Então, rapaziada, não vou deixar essa oportunidade passar, não, velho.
vamos, se o cara encerrar a carreira, vamos aproveitar da melhor maneira possível, viver o dia a dia ali, tijolinho por tijolinho, do jeito que a gente fez no começo da competição, velho. Igual o pessoal falou, não tem como dar errado, velho. Não tem como dar errado, velho. Se a gente continuar com esse espírito aí, velho, a gente vai lá, contra os caras lá, a gente vai fazer um bom jogo, porra. E assim, velho. Isso aqui, ó, família, o Bassani aí, pô, machucou hoje, mas é um cara que nos ajudou, um monstrão aí, tá? Jogou todos os jogos, velho. E eu falei pra você que a gente ia ganhar o jogo, velho. O Fernandão entrou, pô, deu conta do recado. E é isso, velho. Time vencedor é isso, velho. Parabenizar mais uma vez todo mundo. Acho que a palavra de cada um aí mostra a força desse grupo, o quanto esse grupo é fechado, é unido, parceiro. Falei várias vezes durante a caminhada, né, dando que a gente estava aprendendo, principalmente a cada dificuldade que a gente passava, a cada erro, que a gente ia crescer, que a gente ia se fortalecer ainda mais, que a gente ia se fortalecer como grupo para chegar na fase final, na hora do vamos ver, para a gente estar perto do ideal, para a gente alcançar nosso objetivo. Estamos demonstrando que nessa caminhada a gente cresceu junto. Estamos no caminho certo, com essa entrega, como o João falou, com a competitividade. Temos tudo para alcançar nosso objetivo. Falei algumas vezes, né, sobre a nossa caminhada, que se falaram que o grupo não tinha condição, que uma hora chegou, agora vai pegar os caras da parte de cima. Samba, porra, grupo fudido, grupo da morte, caralho. Estamos aí botando a cara e mostrando que nós podemos. E nós vamos continuar trabalhando fudido para a gente conseguir isso. Parabéns para todo mundo, vamos manter essa pegada aí. E vamos buscar nosso objetivo. Vamos lá.